Thank you.
Boa tarde, pessoal, tudo bem? Nós vamos começar às 13h30, falta um minuto. Enquanto isso, nós estamos aceitando as pessoas que vão entrando na apresentação. Eu peço que aguarde um instante. Muito obrigada.
Olá, boa tarde a todos. Vocês conseguem me ouvir? Sim? Bom, então, em nome do diretor-geral, Valterizio Gonçalves, do diretor de ensino, pesquisa e extensão, professor Douglas Toledo, e do presidente da Semana de Ciência e Tecnologia, professor José Roberto Campos, desejo boas-vindas a uma mais atividade da Semana da Ciência e Tecnologia do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia de Mato Grosso do Sul. Essa atividade faz parte da programação da Semana de Ciência e Tecnologia do Campus Três Lagoas e é uma forma de estimular o interesse dos estudantes e servidores pelo desenvolvimento da ciência, tecnologia e inovação, além de despertar o interesse das comunidades interna e externa para as ações desenvolvidas no IFMS. Informamos que essa apresentação está sendo gravada. Pedimos aos ouvintes que permaneçam com os microfones e câmeras desligadas, que os utilizem o chat durante toda a apresentação. Por este ser um canal utilizado por uma instituição pública de ensino, participantes que façam comentários com teor ofensivo, impróprio e com conteúdo de publicidade ou qualquer tipo de propaganda serão removidos. As opiniões expressas pelos participantes da transmissão não representam a posição institucional do FMS. Agradecemos a todos pela compreensão. Todos os participantes devem ter feito a sua inscrição no sistema da Semana Ciência e Tecnologia do IFMS 2020 para estarem aptos a receber o seu certificado de participação no final dessa atividade. Além disso, no final da atividade, os participantes cadastrados poderão concorrer a um headset. Todos os interessados em participar do sorteio devem se comprometer a retirar o prêmio no IFMS Campus Três Lagoas nos próximos 15 dias, no horário estipulado pela comissão organizadora, pois, por questões de logística, não poderemos enviar a premiação para demais cidades. Caso alguém ainda não tenha feito a sua inscrição no sistema, acesse o seguinte link no chat e verifique se ainda existe vaga disponível. A mesa redonda de hoje é falar sobre os jovens empreendedores e o sucesso de seus negócios. Nós teremos um bate-papo com o egresso do IFMS, que será proferida por Everton Henrique Gomes da Silva, que se graduou em nossa instituição. Everton Henrique Gomes da Silva é formado em técnica eletrotécnica pelo IFMS Campos Três Lagoas, empresário no setor de tecnologia em imagens aéreas. E vamos abordar também sobre tecnologias e ferramentas da indústria 4.0. Convido o nosso palestrante, Everton Henrique, para iniciar a nossa mesa redonda. Olá, boa tarde a todos. Estão conseguindo me ouvir, ok? Tudo certo? Alguém pode me dar retorno? Beleza, obrigado. Eu no chat estou escrito como má ilustração. Estou no computador emprestado aqui. Caso for comentar alguma coisa aí no chat, esse é o meu nickname aí. Estou muito feliz por poder estar aqui. Hoje a gente vai conversar sobre um assunto bem bacana, que é justamente sobre o tema da feira esse ano, que é inteligência artificial, tecnologia e a revolução 4.0 industrial. E a minha área de atuação tá diretamente interligada com essas questões tecnológicas que a gente tá vivenciando agora. Pode avançar o slide para mim, por favor? Pode avançar o slide. Aí, obrigado. Só um minuto. Bom, este aí sou eu. Conforme foi apresentado, sou aluno egresso do IFMS da turma de 2013. Cursei eletrotécnica no período que eu estive aí na instituição. E sou empresário do setor de tecnologia. Após eu sair do IFMS, eu fundei uma empresa no qual eu trabalho com imagens aéreas, voltada mais para a questão de inspeção industrial, e soluções de imageamento voltado para a indústria e para o setor energético. Posteriormente, alguns slides à frente, eu vou estar mostrando para vocês algumas das áreas que eu atuo, algumas das principais áreas e algumas das principais soluções que a minha empresa oferece para a indústria. Pode avançar. Essa daí é uma das atividades que eu executo com drones. A inspeção em espaço confinado.
A inspeção em espaço confinado é uma atividade de alto risco para os trabalhadores da indústria. Só que, felizmente, com o avanço da tecnologia dos drones e da eletrônica, a gente tem hoje equipamentos que conseguem substituir o homem, de certa forma, nessas atividades, de forma que não demande mais a presença do ser humano, de uma pessoa, em alguns lugares, como alguns tanques industriais e dentro de caldeira, chaminés, enfim, espaços restritos onde a pessoa pode ter algum tipo de problema relacionado à respiração e pode vir a óbito. É uma atividade de alto risco, conforme eu comentei. Esse aí na figura à direita, na figura da direita sou eu, trajado adequadamente para a atividade, e tem um drone sobrevoando dentro de um tanque industrial, a 30 metros de altura, um tanque bem grande, e a gente conseguiu evitar dois tipos de problema relacionado ao espaço confinado e ao serviço em altura, que antes era feita a montagem de um andaime dentro desse espaço, dentro desse local aí. E outro ganho que a gente... Pode retornar para mim, por favor. Outro ganho que a gente teve significativo com a aplicação dessa tecnologia na nossa empresa foi a questão da economia financeira também. Uma vez que esse equipamento industrial tinha que ficar parado por cerca de uma semana, na antiga metodologia, a gente conseguiu reduzir isso daí para 2, 3 dias no máximo. Ou seja, teve um ganho de aproximadamente 5 dias. E 5 dias de um equipamento desse parado na indústria, a gente está lidando com uma cifra muito grande na questão de valores. Pode avançar. Deixa eu pegar uma água aqui. Só um minuto. Essa daí é outra atividade que eu executo aqui na empresa. Inspeção em linha de transmissão. Durante o período que eu estive na IFMS, quanto discente, eu fiz algumas pesquisas relacionadas a esse tema. Por conta do meu curso, que justamente é eletrotécnica, né? Eu decidi me especializar e aprofundar bastante nessa atividade. A inspeção em linha de transmissão consiste no imageamento das torres, né? Que conduz a eletricidade dos centros geradores, por exemplo, usinas hidrelétricas, usinas termoelétricas, para todos os grandes centros consumidores, no caso, as cidades, né, e as indústrias. E essas estruturas, elas demandam uma manutenção constante, que anteriormente era feita de forma presencial, ou um técnico se deslocando por cima desses cabos, né, ou então um helicóptero tripulado com pessoas se deslocando ao longo desse trecho que percorre a linha, fazendo essas imagens de forma manualmente. Agora, como a tecnologia dos drones já avançou drasticamente, quando comparamos em função de 2010, 2012, que ainda estava engatinhando, já se tornou possível executar essas atividades com esse tipo de equipamento. E, novamente, a gente teve ganhos significativos em economia financeira, em segurança, principalmente, né? E também tivemos ganhos em qualidade, porque as imagens que esses equipamentos aqui, nesse que eu tenho em mãos aqui, gera hoje em dia, por exemplo, para fotografia em 12 megapixels, 20 megapixels, e filmagem em 4K, dá para ter um nível de detalhamento muito grande do que a gente quer observar quando a gente está fazendo esse tipo de serviço. À esquerda é uma imagem que eu fiz de um print que eu tirei da tela do meu dispositivo durante uma inspeção de rotina numa linha de São Paulo, aqui do São Paulo. E na direita é uma imagem termográfica, onde a gente consegue observar, é um tipo de inspeção que a gente consegue identificar pontos de aquecimento na linha. Quem é da elétrica aí, do IF, provavelmente sabe que existe um efeito chamado efeito Joule, e quando passa uma corrente elétrica por um cabo, se tiver algum mau contato, uma conexão ruim, a gente tem um ponto de aquecimento. E tem drone já equipado com esse tipo de sensor. Mais para frente eu vou estar falando um pouco sobre os sensores que são possíveis de se ter nesse tipo de equipamento. Pode avançar o slide.
Outra atividade que eu executo é o acompanhamento de obras. Esse é um outro print que eu tirei do meu Live View. Live View é a telinha do celular que fica conectada no controle do equipamento. É onde eu tenho a resposta de vídeo em tempo real do que está acontecendo lá em cima com o drone. Pode avançar. É outro serviço que eu executo aqui na cidade, que daqui em Três Lagoas, é a manutenção de software e hardware dos equipamentos. O drone, basicamente, é um computador. Ele tem um processador, tem um cooler, assim como um notebook, um computador de mesa, né? Tem câmera, tem, enfim, ele tem toda uma estrutura que o caracteriza como um computador. E eu, como eu sou eletrotécnico, tenho um conhecimento acerca desse tipo de dispositivo, hoje eu ofereço esse serviço. E quando eu comecei também a fazer a pesquisa relacionada a drone, a inspeção, eu comecei na montagem dos equipamentos. Na época, era muito comum se comprar kits, né? Onde você comprava os motores, comprava as hélices, comprava a câmera, comprava todos os hardwares que compõem o drone e montasse ele. E como eu tive esse tipo de experiência, eu fiquei bem, digamos, expert em manutenção também, de forma indireta. O conhecimento meu de eletrotécnica ajudou bastante e agregou demais. Pode avançar. Esse aqui é um outro tipo de serviço que a gente presta aqui na empresa, que é o levantamento, é um palavrão, um nome bem grande, aerofotogramétrico. Ou, no caso, o mapeamento, mais conhecido como mapeamento aéreo. Onde a aeronave sobrevoa, a gente delimita um perímetro no aplicativo, né? E a aeronave sobrevoa esse perímetro de forma autônoma, isso é bem legal. A tecnologia já nos permite fazer esse tipo de voo autônomo. Na verdade, é um voo automatizado, porque é proibido voo autônomo. Voo autônomo, para quem não sabe a diferença do autônomo para o automatizado, é que no autônomo você tem uma aeronave que toma suas decisões por si só e você não consegue intervir a partir do momento que você dá o start na missão, do momento que você inicia essa missão. E no voo automatizado, não, você consegue intervir a qualquer momento. E é esse tipo de voo que a gente executa para fazer os levantamentos aerofotogramétricos. Esse tipo de serviço hoje só é possível para nós graças às evoluções tecnológicas no GPS, nos motores elétricos, né, motores brushless que compõem e que equipam essas máquinas, evoluções drásticas em eletrônica de potência, eficiência energética em baterias, enfim. Essas tecnologias hoje só são possíveis para mim, meu emprego só existe hoje, porque tudo isso cresceu e se desenvolveu ao longo dos anos e está aí ao mesmo tempo. Por exemplo, digamos que a gente não tinha hoje tecnologia de eletrônica de potência para controle do motor, não seria possível esse tipo de voo. É uma junção de todas as tecnologias que culminam nessa possibilidade de serviço. Por exemplo, uma coisa bem legal que a gente tem nesses equipamentos são a transmissão de vídeo em tempo real por sinal digital. O pessoal normalmente pergunta para mim, tem algumas perguntas frequentes. Quanto tempo voa? Quantos quilômetros você consegue pilotar ele? Uma asa dessa que você está vendo aí, na imagem à esquerda, ou um drone desse à direita, você consegue ter uma resposta de vídeo em sinal digital, Full HD, por 7 quilômetros. É uma distância significativa. Pode avançar. Na esquerda, aí, a gente tem uma imagem do sistema de geração solar aí do ICMS, que eu fotografei, acredito que há 3 anos atrás, mais ou menos há 3 anos atrás, em 2017. Outra atividade que a gente executa é a inspeção em usina solar fotovoltaica, podendo ser esse serviço de duas formas. Visual, onde a gente consegue ver trincas, consegue ver poeira, enfim, alguns tipos de avarias mais visuais, né, nesses sistemas. E outro tipo de serviço é a inspeção termográfica. O que acontece? Esses painéis solares, como vocês podem ver na imagem à esquerda, tem vários quadradinhos ali. Cada quadradinho daquele é uma célula solar. Normalmente, elas estão associadas em série ou paralelo para gerar a tensão e a corrente necessária para gerar energia, né?
para se injetar na rede. E conforme vai passando os anos, esses sistemas vão tendo algum tipo de problema. Por exemplo, quando uma célula solar está danificada, ela começa a aquecer, como vocês podem ver ali na imagem à direita. Tem essa lupa aí, né, mostrando para nós ali um, dois, cinco quadradinhos que estão tendo esse tipo de problema. Os de cima estão um pouco mais apagados, os de baixo estão mais acesos, digamos assim. Na verdade, esse aceso aí são imagens infravermelho, imagens termográficas que tem uma câmera que acompanha esse drone. E é um drone desse daqui, ó, que acompanha, ele vem com a câmera termográfica e uma câmera visual, onde você consegue identificar esses pontos de aquecimento e gerar laudos para o seu cliente. Esse cliente pode ser uma residência ou um grande centro gerador. Tem se utilizado muito dessa tecnologia para identificar esse tipo de falha em grandes parques de geração solar. Por conta da extensão, que é muito grande, é um desafio muito grande, enorme para se fazer na manutenção preventiva, né, dessas usinas. E o drone, ele tem ajudado bastante. Na verdade, tem sido uma ferramenta indispensável para esse setor. E é um setor que tende a crescer cada dia mais, né? A gente vai estar vendo se popularizar as usinas fotovoltaicas cada dia mais, as energias limpas, né? Pode avançar. Aí, outra atividade é a inspeção de aerogeradores eólicos. São os famosos cataventos eólicos, isso aí é uma forma, o gerador eólico. Aqui na nossa região não tem muito, a gente tem mais no Brasil, a gente tem mais lá para o norte, é o lugar que tem mais incidência de vento, regiões litorâneas, mas os drones também têm ajudado bastante nesse tipo de atividade. Como vocês podem ver ali na esquerda, tem um colaborador da empresa precisando de manutenção presencial. Imagina se despendurar num cabo a centenas de metros de altura, dependendo do tipo da estrutura. É uma atividade de altíssimo risco e nem um pouco agradável. Agora, com os drones, a gente consegue aproximar bem da estrutura e ter um nível de detalhamento de problemas com oxidação, com pintura que estiver sendo degradada, enfim. Algum tipo de escorrimento de algum lubrificante lá da caixa de engrenagem. Enfim, a gente consegue ter uma precisão muito grande nesse tipo de trabalho. Pode avançar. Aí, durante o período acadêmico que eu estive no IF, eu realizei duas pesquisas científicas. Essas pesquisas científicas foram muito importantes para mim no meu desenvolvimento quanto pessoa, quanto profissional, me ajudou demais. Eu sempre fui um jovem muito tímido para falar em público, para apresentar ideias, eu sempre tive esse tipo de dificuldade e eu acabei me apaixonando pelas pesquisas científicas. Compreendi o que era realizar uma pesquisa graças ao IFMS, né? A metodologia com que é feita de ensino aí, de feiras, de congressos, e eu acabei me apaixonando. Inicialmente, o primeiro projeto que eu fiz de pesquisa foi o sistema de monitoramento de água, de nível de água do lençol freático, junto com o professor Kleber Rodrigo. Estou muito grato a ele nesse projeto que eu passei a compreender de forma a magnitude do que é uma pesquisa, né? Da importância de uma pesquisa científica. E logo em seguida, eu mudei de área, e eu acabei me identificando com outras áreas e fiquei com o que acabou sendo meu TCC, que é o SMLTD, o Sistema de Monitoramento de Linha de Transmissão com Drone. E, basicamente, na época que eu fiz essa pesquisa, meados de 2015, 2016, ainda estava engatinhando o uso de drones nesse setor, né? Porque os drones ainda não tinha uma série de problemas. Por exemplo, quando eu vou fazer uma inspeção numa linha de transmissão, um dos problemas que eu tenho lá é o campo eletromagnético, que é muito alto. Ou seja, o drone sofre com muitas interferências quando eu vou realizar esse tipo de serviço. E nesse período estava tendo muito estudo nesse setor, onde eu consegui ter acesso a alguns artigos científicos da Unicamp, da USP, se eu não me engano, a UFSCar,
enfim, uma série de instituições que estavam fazendo as publicações, e eu usei isso daí como levantamento teórico bibliográfico para as minhas pesquisas. Acabei montando meu protótipo, apresentei meu TCC em cima disso daí e virou paixão. A partir dali, eu decidi tornar aquilo ali a minha profissão e pensei assim, vou explorar isso daí comercialmente, vou tentar arrumar um emprego na área, ou se caso não consiga no primeiro momento, eu vou até mesmo abrir uma empresa. E foi o que acabou acontecendo a partir do momento que eu recebi uma proposta da minha sócia de estar abrindo essa empresa, né, mais voltada para engenharia. Portanto, eu agradeço demais ao IFMS pela oportunidade que me foi dada. Ali na foto está eu, lá atrás, perto da caixa de som, tem uma setinha apontando, na premiação da Festel de 2016. Inclusive, agora eu estou com o uniforme da Festel de 2017. Para mim, eu tenho muito orgulho de poder ter participado dessa história. Pode avançar. Só beber uma água rapidinho. Bem, como eu disse, hoje meu trabalho, minha empresa só é possível de existir graças à evolução tecnológica na área de software e hardware nessas máquinas. Por exemplo, aqui eu tenho um drone na minha mão, que é um Mavic 2 Enterprise, que é uma versão industrial. Esse drone aqui é o que eu uso para fazer a inspeção de linha de transmissão. Por quê? Ele tem uma série de sensores. Por exemplo, aqui, ó, frontalmente tem dois sensores anticolisão. Traseiro também tem dois sensores, lateral, nas duas laterais. Em cima e embaixo tem sensores de posicionamento visual. Como vocês podem ver aí na imagem, tudo isso na máquina está integrado de forma a trazer o máximo de segurança possível, operacional, né? E de forma a possibilitar a execução da minha atividade, porque se a gente for parar para ver, quando eu vou operar um equipamento desse numa linha de transmissão, por exemplo, que é uma atividade relativamente crítica, você tem que se preocupar com uma série de coisas, como, por exemplo, distância do cabo que você está, se tem alguma coisa em cima, se tem alguma coisa embaixo, se vai fechar um arco, se você está muito próximo, enfim. Você tem que cuidar de tudo isso de forma simultânea. Inclusive, aqui no dedo, você tem que lidar com isso, é muita coisa simultaneamente. A exposição da foto, se está muito claro, se está muito escuro, é uma infinidade de parâmetros que a gente tem que controlar. Não é um serviço muito fácil, mas também vai muito da dedicação. Só que com essas evoluções, com esses novos sensores que equipam os drones atualmente, se tornou um pouco mais fácil. Por exemplo, uma aeronave dessa, como a que eu tenho aqui em mãos, ela voa praticamente sozinha. Você só tem que presetar algumas configurações no aplicativo dela. E o voo em si é manualmente. Só que, por exemplo, eu vou me aproximar de um cabo, ele vai me mostrando em tempo real a distância que eu estou do cabo, se eu estou passando por cima de alguma coisa, ou se eu posso ter uma coisa atrás de mim, que se eu for dar ré com o equipamento, eu vou colidir. E ele até mesmo intervém a partir do momento que eu vou fazer algum tipo de manobra que vai culminar em algum tipo de erro. E tudo isso é gerido por um software que tem uma inteligência artificial própria. O drone se autogerencia, ele é inteligente. De que forma? Ele tem um processador interno, tem algoritmos, né, que foi programado pela fabricante, que, por exemplo, questão de bateria. Muita gente me pergunta, como você sabe que a bateria está acabando? Ele gerencia a bateria do drone, essa daqui, ó, essa caixinha, ela tem quatro células internamente e tem um computador só para bateria, só para gerenciar a bateria. Isso deixou esses equipamentos extremamente seguros e confiáveis. Por exemplo, cada célula, essa bateria tem quatro células associadas em série, né? Que dá um total de 14 volts para funcionar a máquina. E cada uma delas tem um gerenciamento individual. Ela tem um gerenciamento de temperatura interna, tem um gerenciamento de carga, quantos ciclos de carga que eu já dei. Ou seja, tornou-se muito complexo esse tipo de tecnologia. E isso é legal, porque a gente tem uma segurança. Por exemplo, quando eu vou fazer uma inspeção em cima de um rio, onde que eu estou sobrevoando um cabo para-raio, por exemplo, em cima de um rio, eu tenho a certeza de que se meu equipamento não voltar,
Na verdade, eu tenho segurança absoluta, quase, que essa aeronave vai voltar. Porque ela respeita regras da aviação. Como assim regras da aviação? Redundâncias. Essas aeronaves têm muitas redundâncias em questão de alimentação, questão de sensores, por exemplo, processador. Tem processador duplo, que é duplo IMU, que é a unidade inercial dele de voo. Enfim, ele nos traz essas possibilidades aí. E essa segurança. Graças aos avanços tecnológicos da inteligência artificial. Por exemplo, os sensores hardwares e softwares. Pode avançar para mim? Aí, ó, por exemplo, é uma imagem que exemplifica um pouco a questão do sensor anticolisão. É, tem uma aeronave dessa marca que eu tenho aqui, que é a DJI, que identificou uma árvore e ela, quando ela identifica esse obstáculo, ela tangencia o obstáculo e contorna ele, dependendo da configuração que você configurou ali na aeronave. Eu falo, hoje essas aeronaves só caem por erro humano na questão de utilização do software, porque a aeronave se autoprotege na questão durante o voo, ela se autogerencia, né? Junto com, é como se eu tivesse um piloto auxiliar ali junto comigo, comandando a aeronave. Pode avançar. Aí, outro recurso, né, mais pautado na visão computacional, para quem é da computação aí no IF, esse aí é um recurso que chama Active Track, onde eu venho ali no aplicativo, no Live View do drone, que é a tela, né, de exibição. Eu seleciono, posso selecionar um objeto e colocar o drone para traquear esse objeto, para seguir ele. Isso aí é um recurso que é desenvolvido pela área da visão computacional, né? É só um dos recursos que vem com esse equipamento. Tem uma série de outros recursos que eu poderia passar a tarde inteira aqui falando, só que eu não vou entrar em detalhes, porque nosso foco aqui é mais a questão do empreendedorismo e como essas aeronaves nos possibilitam empreender hoje, essa área nos possibilita empreender, enfim. Pode seguir. Aí é um outro sensor que tem embaixo do equipamento, que é o sensor ultrassônico, que nos possibilita ter um pouso mais suave. Até no pouso, a tecnologia nos ajuda a ter uma maior precisão, né, uma maior eficácia. Antigamente, para você pousar equipamento, às vezes você acabava quebrando o trem de pouso dele, acabava danificando a câmera, e justo a câmera, que é uma das partes que representa metade quase do valor do equipamento. A depender do equipamento, é claro, né? E essa tecnologia ajuda demais a conta, a gente, na hora de pilotar. Às vezes acontece algum tipo de distração durante o momento que você está pilotando, e isso aí auxilia demais, né? O nosso copiloto, de certa forma. Pode avançar. E a mensagem que eu gostaria de deixar, agora no meio da apresentação ainda, é para vocês que desenvolvam novas tecnologias. Pode parecer que já tem muita coisa no mercado, já tem muito software, já está extremamente avançado, mas não. Se vocês forem parar para observar, ainda existe uma demanda muito grande por softwares para aeronaves, né? Remotamente pilotadas, no caso os drones. Por exemplo, software de inteligência artificial, que consigam, por exemplo, detectar automaticamente uma falha ou uma questão de segurança, se tem uma pessoa invadindo um espaço de uma indústria, ou então se tem um painel solar com aquecimento, de forma automatizada, de forma com que a gente consiga ter com que tudo isso consiga operar de forma mais autônoma, né? E pensando nisso, a DJI, no caso aí, ela entrega para nós uma ferramenta de software, que é o Software Development Kit, que é kit de desenvolvimento de software, onde você consegue fazer algumas programações e até intervir ali no hardware da máquina para ela operar dentro de algum projeto seu. Isso aí são para algumas aeronaves específicas, como, por exemplo, isso daí é um Matrice, né? Que é um drone industrial, que você consegue programando ele, se não me engano, em Linux e C, linguagem C, se não me engano.
Mas também tem, por exemplo, para ensino, drones de baixo custo, na ordem dos R$500, onde você consegue estar fazendo também desenvolvimento de softwares para a questão de ensino. Por exemplo, um dos drones que eu recomendo é o Telo, né? Que você tem essa possibilidade de ter um drone de baixo custo de uma empresa renomada como a DJI, que é uma empresa chinesa, e hoje domina o mercado, basicamente. Enfim, pode avançar para mim, por favor. Um exemplo de software aí, que o pessoal tem desenvolvido, aqui na nossa cidade, a gente tem, em Três Lagoas, né? A gente tem o domínio aí da silvicultura, para área de eucalipto, plantio, e o pessoal tem procurado cada dia mais novas ferramentas para ajudar na melhora da eficiência dessa atividade, né? Isso aí é um software de contagem de mudas, onde você faz um voo de mapeamento, né, autônomo, delimita a área de estudo, coloca o drone para fazer o voo, ele faz o voo automaticamente. Quando ele está voando nesse tipo de atividade, ele posiciona a câmera aqui, ó, perpendicular ao solo, joga a câmera para baixo e vai voando na horizontal, fazendo várias fotografias. E depois essas fotografias, que possuem metadados, né, de posicionamento geográfico, iluminação, enfim, uma série de metadados, esse software processa tudo isso, faz a junção, né, a soldagem dessas fotografias, e depois processa, com base em algoritmos do software, quantas mudas ali germinaram ou que não germinaram, qual que foi o aproveitamento da lavoura ou da plantação ali de eucalipto, no caso aqui da nossa cidade, né? Eu vejo que o pessoal já está usando bastante essa tecnologia para esse fim aí. E esse aí é só um exemplo de aplicação, mas é muito vasto a gama de possibilidades com a aplicação dos drones, tanto no setor florestal, ambiental, enfim. Várias áreas aí que a gente consegue estar desenvolvendo softwares. Pode avançar. Essa daí é uma matéria que eu achei na internet. Cientistas desenvolveram drones com inteligência artificial que podem detectar pessoas violentas em multidões. Mas como assim? Tem um amigo meu que é o Eduardo Hiroshi, aí do IFMS. Eu converso bastante com ele sobre a inteligência artificial, padrões, como que a máquina, machine learning, né, o aprendizado da máquina, e o pessoal tem desenvolvido programas para aplicar nesses drones para estar realizando algum tipo de atividade. No caso aí, a gente tem uma atividade de vigilância. Por exemplo, você pode ensinar a máquina o que é um comportamento agressivo. Falar para a máquina, ó, se a pessoa fazer assim, esse tipo de movimento, caracteriza um movimento agressivo, você pode soar um alarme ali para o operador, para a segurança, estar averiguando o que está acontecendo e voltar as atenções para aquela região ali. Imagina, por exemplo, uma multidão de pessoas e um drone com uma resolução altíssima. A gente consegue ter um olhar absoluto sobre tudo o que está acontecendo e manter a segurança de forma mais eficaz, né? Isso aí é um exemplo voltado para a segurança. Uma coisa que eu converso bastante com esse amigo meu, que é professor aí no Instituto Federal, é que esses equipamentos aqui nada mais é do que uma plataforma. Ele não é o fim, mas é o meio para você conseguir fazer algumas coisas. O que eu costumo falar com ele é que isso aqui é uma câmera que voa, né? Basicamente, você vai aproveitar dessa desenvolver questões para essa tecnologia aqui, que são câmeras. Só que você tem uma plataforma que voa, expande as cidades, né? Pode avançar. Outra atividade bem comum aí no meio da agricultura do nosso país, um país que tem uma economia bem agrícola, digamos assim, né, tem buscado também algumas tecnologias para ajudar na melhora da eficiência desse tipo de cultivo. Esse daí também é um mapeamento, é feito da mesma forma do anterior que eu falei para vocês, onde uma aeronave faz as fotografias, um software junta tudo, só que ao invés de ser uma câmera RGB convencional, igual essa aqui que eu estou gravando para vocês, uma câmera que pega um espectro
visível comum, essa câmera aí chama NDVI. Ela pega ela pega a emissividade... Pera aí, galera, que não é a minha especialidade isso daí ainda. Eu tenho estudado, mas eu tô engatinhando nisso daí ainda. Ela pega a emissividade dos raios ultravioleta da planta, se não me engano. Pode avançar o slide, que no outro slide tem um pouco, tá falando um pouco sobre isso. Aí, tem um índice que chama NDVI. Conforme ali a... Esse aí já entra na biologia, né? Conforme a saúde da planta ali, os nutrientes que tem naquela planta, a emissividade dela de ondas não visíveis, no caso infravermelho, ultravioleta, enfim, a emissividade dela, ou seja, o sol emite uma onda, bate na planta e ela retorna para o sensor. De acordo com a saúde dela, você consegue ter um índice, consegue diferenciar uma planta saudável de uma planta não saudável, ou seja, você consegue ver algo invisível. Vamos falar que tem uma praga atacando, vamos falar no caso da nosso caso aqui da cana. Vamos falar numa plantação de cana. Tem formigas atacando a cana e você consegue passar um drone ali em cima e identificar com precisão os pontos que estão sendo atacados e, posteriormente, fazer um combate daquelas pragas de forma mais eficaz, de forma mais localizada, né? O João comentou aí, o encontro da biologia e da tecnologia é incrível. Realmente. Enfim, você consegue juntar essas questões. Avançou um slide para mim? E olha que legal. Já estão usando o drone para aeroaplicações agrícolas, de defensivo agrícola. No caso, a gente tem um drone também da DJI, que é o DJI Agras. Ele tem uma capacidade aí de 16 litros. Não, esse é de 10 litros, tem um T16 que é 16 litros. Ele tem um radar, se vocês observarem na perna dele, embaixo, mais próximo do plantio ali, tem um tipo um copinho. Ele é um radar que consegue acompanhar o relevo do solo, do plantio, em tempo real. Ou seja, você consegue fazer uma aplicação de forma precisa, justa usando aquele mapa que foi gerado anteriormente. Você pega aquele mapa, identifica os pontos críticos onde você tem que fazer a aplicação e vai lá em cima e faz a sua aplicação somente no lugar que tem que ser feito. De forma, economizando aí em agrotóxico, né? Ajudando o meio ambiente. Essas aeronaves são elétricas, a propulsão dela é elétrica. Ou seja, uma tecnologia extremamente verde que tem contribuído muito no avanço da agricultura. Isso é bem legal. Pode avançar. Também é uma ferramenta para as famosas Smart Cities. Esse daí é um exemplo do software, né? Chama Agisoft, onde você consegue fazer o mapa, que eu expliquei anteriormente, tirar as fotografias. Cada pontinho daquele lá em cima, cada quadradinho daquele ali, representa uma fotografia no espaço. Cada uma delas é georreferenciada por satélite. O drone tem um receptor de GNSS nele, né? Um receptor de GPS, onde ele grava informação de cada foto, conforme eu expliquei anteriormente. Depois o software faz essa junção, e quando você tem uma imagem dessa daí, você tem vários pontos nela. Quando você gera essa imagem, você gera uma coisa que chama nuvem densa de pontos. Ou seja, cada ponto desse daí corresponde a um ponto real na imagem, correlacionando o espaço físico com o digital ali. Mas para que serve isso daí? Você consegue tirar medidas, por exemplo. O fato é que tem uma piscina, vamos falar a quadra do IFMS, fiz um mapeamento lá, tem a quadra, e eu consigo, por exemplo, tirar a medida da altura, da largura da quadra, da área, enfim, perímetro, consigo calcular até mesmo o volume. Pessoal das empresas aqui do setor de florestal, da madeireira, enfim, do eucalipto, aí tem usado bastante para fazer o cálculo da pilha de cavaco que queima na caldeira. Eles têm que fazer o gerenciamento daquele estoque, né? Agora, imagina só calcular o volume de uma pilha gigantesca de madeira ou então de cavaco de madeira, manualmente. Agora, antes demorava dias para você fazer esse tipo de cálculo. Agora, em questão de 15 minutos de captura e uma horinha de processamento, você já consegue ter o resultado com uma precisão aí
de aproximadamente 98%. É uma precisão muito bacana. E, pessoal, as prefeituras, os municípios estão utilizando isso daí para esse tipo de fotogrametria para calcular IPTU, certo? E, inclusive, fazer algum tipo de vistoria no quesito de inadequações de habitação. Pode avançar. É, o drone também tem sido usado bastante no combate do Aedes aegypti, da famosinho mosquito da dengue. Essa é uma imagem que, como vocês podem ver aí, está mostrando para nós algumas caixas d'água estampadas, algumas lajes, onde pode estar, onde possíveis fontes de foco de proliferação desse tipo de inseto, né? Só que aí entra uma questão muito complicada que o pessoal tem esbarrado bastante, que é a questão da privacidade das pessoas. Normalmente são os que operam esse tipo de inspeção, né? Esse tipo de vistoria. Só que entra na questão muitas pessoas se sentem ofendidas, assim, por questão de ter uma aeronave, de ter uma câmera sobrevoando sua residência. Só que se a gente for parar para pensar hoje também, questão de estar pro lado de fora de casa, tem satélite o tempo todo, tem avião voando, e é um tema meio complicado, eu não vou entrar muito nesse assunto agora, mas pode avançar. Aplicação de segurança pública também. Polícia Militar, Polícia Rodoviária Federal, tem se utilizado essa tecnologia, né, para fazer os monitoramentos, né, do cotidiano, e tem conseguido um resultado bacana com isso daí. E como o pessoal, o ser humano, de certa forma, é assim, né, quando sabe que tem fiscalização, acaba se segurando ali de fazer algumas regularidades no trânsito, por exemplo. Pode avançar. Agora eu gostaria de mostrar para vocês um vídeo da Convergência Digital, que fala sobre a quarta revolução industrial. E logo após a gente vai fazer alguns comentários a respeito desse vídeo. É um vídeo que tem 7 minutos, mas é bem bacana. Conseguem visualizar? Aqui tá ok. Aí, ficou então cheio. Prestem bastante atenção nesse vídeo. Registrar em fotos em filme de papel. No entanto, as câmeras digitais foram inventadas em 1975. Assim como acontece com todas as tecnologias exponenciais, elas foram decepcionantes durante um longo tempo, até se tornarem imensamente superiores e dominantes em poucos anos. O mesmo acontecerá com a inteligência artificial, saúde, veículos autônomos e elétricos, com a educação, impressão em 3D, agricultura e empregos. O software irá destroçar a maioria das atividades tradicionais nos próximos 5 a 10 anos. O Uber é apenas uma ferramenta de software. Eles que são proprietários de carros e são agora a maior companhia de táxis do mundo. A Airbnb é a maior companhia hoteleira do mundo, embora eles não sejam proprietários. Inteligência artificial. Computadores estão se tornando exponencialmente melhores no entendimento do mundo. Nos Estados Unidos, advogados jovens já não conseguem empregos. Com o Watson da IBM, você pode conseguir aconselhamento legal com 90% de exatidão se comparado com 70% de exatidão quando feito por humanos. Por isso, se você está estudando direito, pare imediatamente. Haverá 90% menos advogados no futuro.
Apenas especialistas permanecerão. O Watson já está ajudando enfermeiras a diagnosticar câncer, 4 vezes mais do que enfermeiras humanas. O Facebook incorpora agora um software de reconhecimento de padrões que pode reconhecer faces melhor que os humanos. Em 2030, os computadores se tornarão mais inteligentes que os humanos. Veículos autônomos. Já em 2018, os primeiros veículos dirigidos automaticamente aparecerão ao público. Ao redor de 2020, a indústria automobilística inteira começará a ser demolida. Nossos filhos jamais necessitarão de uma carteira de habilitação ou serão donos de um carro. Isso mudará as cidades, pois necessitaremos 90% a 95% menos carros para isso. Poderemos transformar áreas de estacionamento em parques. Cerca de 1.200.000 pessoas morrem a cada ano em acidentes automobilísticos em todo o mundo. Temos agora um acidente a cada 100 mil quilômetros. Mas com veículos autodirigidos, isso cairá de um acidente a cada 10 milhões de quilômetros. Isso salvará mais de 1 milhão de vidas a cada ano. Companhias tradicionais de carros adotam uma tática evolucionária e compõem carros melhores. Enquanto as companhias tecnológicas, Tesla, Apple, Google, adotarão uma tática revolucionária e construirão um computador sobre rodas. Eu falei com um monte de engenheiros da Volkswagen e da Audi, e eles estão completamente aterrorizados com a Tesla. Companhias seguradoras terão problemas enormes, porque sem acidentes, o seguro se tornará 100 vezes mais barato. O modelo de negócio de automóveis deles desaparecerá. Os negócios imobiliários também mudarão. Pelo fato de poderem trabalhar enquanto se deslocam, as pessoas vão se mudar para mais longe, para viver em uma vizinhança mais bonita. Carros elétricos se tornarão dominantes até 2020. As cidades serão menos ruidosas, porque todos os carros rodarão eletricamente. A eletricidade se tornará incrivelmente barata e limpa. A energia solar tem estado em uma curva exponencial por 30 anos, mas somente agora você pode sentir o impacto. O preço da energia solar vai cair de tal forma que todas as mineradoras de carvão cessarão atividades ao redor de 2025. Com eletricidade barata, teremos água abundante e barata. A dessalinização agora consome apenas 2 kWh por metro cúbico. Imagino que será possível se cada um tiver tanta água limpa quanto desejar, quase sem custo. Saúde! Teremos companhias que irão construir um aparelho médico chamado Tricoder, na série Star Trek, que trabalha com o seu telefone, aumenta o escaneamento da sua retina, testa sua amostra de sangue e analisa sua respiração por meio de bafômetro. Ele então analisa 54 biomarcadores que identificarão praticamente qualquer doença. Vai ser barato de tal forma que em poucos anos cada pessoa desse planeta terá acesso à medicina de padrão mundial praticamente de graça. Impressão 3D. O preço da impressora 3D mais barata caiu de $18 mil para $400 em 10 anos. Nesse mesmo intervalo, tornou-se 100 vezes mais rápido. Todas as maiores fábricas de sapatos começaram a imprimir sapatos 3D. A estação espacial tem agora uma impressora 3D que elimina a necessidade de se ter um monte de peças de reposição como era necessário anteriormente. No final deste ano, os novos smartphones terão capacidade de escanear em 3D. Você poderá escanear o seu pé e imprimir sapatos perfeitos em sua casa. Na China, já imprimiram em 3D todo um edifício completo de escritórios de 6 andares. Lá por 2027, 10% de tudo que for produzido será impresso em 3D. Oportunidades de negócios. Se você pensa em um nicho no qual gostaria de entrar, pergunte a si mesmo. Será que teremos isso no futuro? E se a resposta for sim, como você poderá fazer isso acontecer mais cedo? Se não funcionar com seu telefone, esqueça a ideia. E qualquer ideia projetada para sucesso no século XX estará fadada a falhar no século XXI. Agricultura. Haverá um robô agricultor de $100. Agricultores do terceiro mundo poderão tornar-se gerentes de suas terras em vez de trabalhar nelas todos os dias. Atualmente, cerca de 30% de todas as superfícies agriculturais são ocupadas por vacas. Imagine se tais espaços deixarem de ser usados dessa forma. Há muitas iniciativas atuais de trazer proteína de insetos para o mercado. Eles fornecem mais proteína que a carne. Deverá ser cultivado de fonte alternativa de proteína. Muitas pessoas ainda rejeitam a ideia de comer insetos. Existe um aplicativo chamado Moods. Significa estado de humor em português. Ele já é capaz de dizer em que estado de humor você está. Até 2020, haverá aplicativos que podem saber se você está mentindo pelas suas expressões faciais. Imagine um debate político onde estiverem mostrando quando as pessoas estão dizendo a verdade quando não estão. Longevidade. Há 4 anos, a expectativa de vida costumava ser de 79 anos. E agora é de 80 anos. Atualmente, a expectativa de vida aumenta uns 3 meses por ano. Por volta de 2036, haverá um aumento de mais de 1 ano por ano.
Ou seja, todos passaram a viver vidas longas, possivelmente bem mais que 100 anos. Educação. Os smartphones mais baratos já estão custando 10 dólares na África e na Ásia. Até 2020, 70% de todos os humanos terão um smartphone. Isso significa que cada um tem o mesmo acesso à educação de classe mundial. Estamos vivendo a quarta revolução industrial. Bem-vindos! Ok. Everton. Oi. Pode... Muito obrigada, tá? Antes de iniciarmos as perguntas, pedimos que todos... Isso. Ah, tá. Continua. É, antes de iniciarmos as perguntas, pedimos que todos os participantes acessem e respondam o link do formulário de confirmação de presença compartilhado no chat, necessário para geração de certificado de participação. Lembrando que as declarações são geradas apenas para as pessoas que estiverem inscritas no evento e que responderem este formulário, que poderá ser preenchido apenas até 30 minutos após o final da atividade, né? E quem tiver interesse de fazer uma pergunta ao palestrante, coloque o seu nome no chat para organizarmos as perguntas. Perfeito. A primeira pergunta que tivemos aqui foi do João Gomes, né? É, se você não se importa de dizer, qual é a média salarial nessa área? Vai depender muito da sua especialização, se você vai se especializar para o setor energético, ou para, enfim, para o setor agrícola, mas no geral, hoje, um técnico, piloto de drone, que sabe fazer processamento, vou pegar uma área aqui, por exemplo, no caso da silvicultura, né? É na casa dos R$5.000, R$4.500. Essa é a média nível Brasil. Para quem sabe fazer, para quem mexe com mapeamento aéreo. Agora, para o setor energético, na casa dos R$5.500, um técnico. Se for graduado, um pouquinho mais. Mas é muito difícil falar assim, com uma assertividade. E uma precisão grande, entendeu? Depende de muitos fatores. Mas dá para tomar esses valores como base. 3 mil adiante, mais ou menos. 2,5. Tá. O Lucas pergunta, quantos quilômetros de distância do operador ele consegue chegar? Esse que eu tenho aqui em mãos, que é um drone que foi lançado no ano passado, ele consegue chegar a 7 quilômetros de distância. É, de 7 quilômetros linear. Assim, no horizontal. Agora, de altura, ele chega a 500 metros de altura, e só que eu só posso subir, por lei, 120 metros. Tem toda uma legislação, eu não falei isso, mas tem toda uma legislação que regulamenta o uso dessas aeronaves. Pela ANAC, isso aqui é considerado um avião, uma aeronave como qualquer outra. E eu tenho três perguntas. Pode falar, Sim. Tá, primeiro... É uma honra você estar participando da Feira do Empreendedor, né? Hoje como palestrante. Honra toda minha. E eu tenho... para você, o que o IFMS representou na hora da construção do seu conhecimento e para a formalização do seu negócio? E o segundo, por que você se tornou empreendedor? E terceiro, quando você estava no IFMS, você conseguiu desenvolver suas habilidades empreendedoras e conseguiu colocar elas hoje como empresário? Bom, a primeira, você pode repetir? A primeira é o que o IFMS auxiliou você na construção do seu conhecimento para a formalização do seu negócio? Ah, sim, perfeito. Bom, como eu disse inicialmente, o IF foi de grande valia para mim na questão do meu crescimento pessoal, tanto em comunicação quanto em conhecimento interdisciplinar, nas áreas de matemática, escrita. Tudo isso influenciou diretamente no que eu faço hoje. Eu tenho que escrever muito relatório, vamos falar na área de português, por exemplo, tenho que escrever muito relatório técnico, e são relatórios que, às vezes, uma vírgula muda tudo o contexto do que está escrito ali, né?
Eu posso falar para o meu cliente que um espaçador de uma linha está com problema, e como pode falar que não está com problema por conta de uma acentuação, uma vírgula. E o IF foi de grande importância para mim nesse crescimento meu. O outro... Quando você estava no IF, você já pensava em ser um empreendedor? Ou foi construída essas habilidades no decorrer do curso? Isso, ao decorrer do curso que eu vim despertando esse interesse pelo empreendedorismo. Eu costumo falar que a matéria de empreendedorismo foi muito importante para mim, porque eu passei a entender qual que eram os conceitos, as obrigações do empreendedor, a diferença de uma pessoa que é CLT com um empresário. E foi muito importante para mim, as dinâmicas que foram desenvolvidas em sala, tudo isso contribuiu para eu despertar esse interesse por estar empreendendo hoje. E outra questão pelo qual eu optei por ser empreendedor é pela possibilidade de eu ter uma liberdade maior de escolher o caminho que eu vou traçar, entendeu? De forma mais dinâmica. Qual que é a área que eu vou atender, por exemplo? Ótimo. E que dica você deixaria para os alunos do IF? A dica é a seguinte, é justamente o que foi apresentado no último vídeo aí. Parem para observar. Se o que você está fazendo vai estar no futuro, entendeu? Por exemplo, se não me engano, quem escreveu ali? O João? Foi o João que escreveu. Poxa, estou no curso de informática, eu acho que estou no caminho certo, então. Justamente, a gente está vivendo a era do software. E o software vai destroçar, como foi falado em vídeo, uma série de empresas, de indústrias que existem atualmente. Alguns trabalhos vão ser extintos. Procurem se dedicar às novas tecnologias ao máximo possível. E algumas áreas, como foi falado em vídeo, só vão permanecer especialistas. Ou seja, tente ser o melhor naquilo que você faz. Dê o máximo de si, se dedique e faça tudo com muito amor e com muito carinho. Porque você goste, entendeu? Essa é a minha dica. Muito obrigada. Alguém mais tem algum questionamento que gostaria de estar fazendo? Fica à vontade, pessoal. Vamos interagir. Agora é a hora da gente conversar. É uma troca de experiência, né? Sim. Pode falar, João. João, pode falar. Ele pergunta, João Gomes, gostaria de saber o que você fez dentro do IF. Bom, no IF eu fiz curso técnico em eletrotécnica, né? Essa foi minha área de formação, no período que eu estive lá. E na questão de pesquisa, foi justamente para a de transmissão de energia elétrica. Para soluções relacionando drones à inspeção dessas linhas, né? Eu vi que tinha uma demanda, era um serviço de risco, e os drones tinham muito a contribuir com esse setor. Minha maior especialização é essa, minha maior área de atuação, atualmente. Acho que tá respondido? O Caio pergunta, quando ingressou nessa área, qual foi sua maior dificuldade e qual é a atual? Sim. Bom, quando eu ingressei nessa área no começo de 2000, na área de drones, eu mexo desde 2014, mais ou menos. Só que profissionalmente, 2019, eu iniciei a empresa junto com a minha sócia, que é a Sayuri Baez. A maior dificuldade que eu encontrei foi questão, inicialmente, quando não tinha minha sócia, né? Foi questão de custo do equipamento. É muito caro para entrar nesse mercado, hoje ainda é muito caro, embora já tenha se popularizado demais. Esse equipamento que está na minha mão, se fosse comprar ele em 2010, com a tecnologia que tem aqui, custaria R$ 500 mil. Hoje
custa 25 mil. Mas ainda assim é muito caro para se empreender nessa área. É uma dificuldade grande que eu tive. É, mas a partir do momento que eu consegui ter uma investidora anjo, digamos assim, que é minha sócia hoje, eu rompi essa barreira. E a gente tem que se esforçar quando a gente tem um objetivo, colocar ele em primeiro plano e procurar todos os meios possíveis para se atingir o nosso objetivo. No caso, hoje a gente tem vê aí as incubadoras, né, Suelen? E ajuda demais o pessoal que quer empreender a romper muitas barreiras, né? E deixa eu ver se, na pergunta dele. A minha dificuldade atual está sendo projetar a minha empresa para novas empresas a nível Brasil. Por exemplo, essa empresa que eu atendo, do setor energético, ela é regional aqui de São Paulo. Quer dizer, Bauru, enfim, essa região. Agora eu gostaria de mostrar meu serviço para outras empresas do extremo do país. Mostrar as nossas competências. Foi difícil conseguir mostrar as nossas competências para essa empresa, mas com muita dedicação, muito serviço e suor, a gente conseguiu provar que a gente tinha a possibilidade de atender ele. Isso aí é muito gratificante. Certo. É, o João Gomes faz mais uma pergunta. Você acha que é prudente pensar em profissões inovadoras igual a sua? Com certeza. Acredito. Com certeza, acredito que sim. Tudo bem. Como dito inicialmente, nesse momento, vamos fazer um sorteio de um hashtag fone de ouvido. Todos interessados em participar do sorteio devem se comprometer a retirar o prêmio no IFMS Campos de Três Lagoas nos próximos 15 dias, no horário estipulado pela comissão organizadora. Pois, por questões de logística, não podemos enviar a premiação para outras cidades. Então, peço que todos os interessados coloquem o nome completo no chat agora, lembrando que todos os interessados devem estar cadastrados na atividade. A Angélica irá fazer o sorteio. Então, por gentileza, coloque os nomes completos. Lembrando que é somente as pessoas que têm interesse e que irão retirar esse fone de ouvido lá no IFMS, né? Tem um prazo de 15 dias. Enquanto os participantes colocam os seus nomes, eu queria, Everton, agradecer imensamente por você ter aceitado em participar da Feira do Empreendedor. É, você foi o meu aluno na disciplina de empreendedorismo, sim, né? Então, assim, eu fico muito feliz de ver toda a sua trajetória e o quanto o IFMS auxiliou você. E isso só foi possível porque você também acreditou no seu sonho, se dedicou, foi atrás de novos conhecimentos e soube arriscar de forma planejada. Você, sim, participou de uma Feira do Empreendedor, na qual foi possível expor a sua empresa, e muitas pessoas conseguiu visualizar e conhecer a sua história. Então, eu quero te agradecer por você ter participado, porque é uma forma dos alunos também visualizarem a possibilidade de se tornar um empreendedor, né? Não só empreendedor, mas também de construir um futuro, né? Sim. Então, muito obrigada por tudo. E aí, não vamos aguardar o sorteio. Pode ser, Angélica? Isso, só aguarda eles colocarem os nomes, né, no chat, aí eu vou apresentar aqui, e aí nós vamos fazer o sorteio, tá? É, tem uma pessoa aqui que perguntou, o Guilherme Guimarães, né? É, Campo Grande até Três Lagoas não dá? É, como nós havíamos dito, devido à logística, devido às condições para encaminhar esse fone de ouvido, somente a premiação precisa ser retirada no Instituto Federal Campos Três Lagoas, né? E tem um prazo de 15 dias. Suelen, posso falar rapidinho? Pode sim.
Pessoal que tem aí alguma pesquisa, que está fazendo alguma pesquisa avançada, algum tema que o pessoal às vezes acaba desacreditando, gostaria de falar para vocês, sigam firme na ideia, estudem bastante, dominem o assunto que vocês estão pesquisando, porque na época que eu estava pesquisando, para um nível técnico era um assunto muito avançado, o que eu pretendia fazer. E eu coloquei aquilo lá como um primeiro plano, um objetivo de vida para mim, e acabei tornando aquilo lá realidade. Acabei conseguindo concretizar para minha vida. Quando eu acreditei em mim mesmo, a gente tem que acreditar, né, em nós e desprezar, às vezes, alguns comentários maldosos de algumas pessoas, às vezes que fala que você não vai conseguir, enfim. A gente é capaz de qualquer coisa quando a gente coloca isso em primeiro plano. Angélica, pode fazer o sorteio. Pessoal, olha, então ficou a Letícia para concorrer, a Ariane, o Carlos Henrique, a Rafaela, o Lucas Mundes, a Érica, o Eric Vinícius e a Vitória Maria. Tem mais alguém? Acho que não. Então, eu vou projetar aqui, e aí vocês vão... Conseguem visualizar? Conseguem? Sim, estamos todos visualizando. Está faltando algum nome? Não, né? Então, vamos lá, vamos verificar. Quem for o sorteado, aguardar para encaminhar os dados por e-mail que eu vou passar, tá? Quem ganhou o fone de ouvido foi o Lucas Mundes Cavetes, é? Parabéns, Lucas, pelo prêmio. É só retirar. Deixa eu tirar aqui. É só retirar. Lucas, eu peço para você aguardar um instante e encaminhar por esse e-mail aqui que eu vou te passar. Os seus dados, tá? Só um instante, tá, gente? Sabe o que é essa tecnologia? Encaminha o seu nome, o seu CPF e o seu número de celular para esse e-mail aí, sct.tl@ifms.edu.br. Que aí vai ser disponibilizado para você retirar e aí vão agendar um horário para você retirar lá no IFMS, ok? E aí você menciona que foi referente à palestra de jovens empreendedores, Lucas, por gentileza. Muito obrigada. Então, agradecemos o Everton Henrique Gomes da Silva pela oportunidade do conhecimento sobre jovens empreendedores e sucesso de seus negócios, bate-papo com o ingresso do IFMS, que possamos nos encontrar no futuro próximo em outras oportunidades de aprendizado. Tenha todos um ótimo dia e até a próxima. Gostaria de agradecer a Angélica e a Patrícia e a organização de todos os membros da comissão organizadora. Obrigado pela participação de todos. Sou muito grato. Obrigada a todos pela participação. E, Everton, mais uma vez, parabéns pela apresentação, que foi excelente. Obrigado para todos. Foi bem bacana, viu? Obrigado, viu, Everton? Muito obrigado pela organização. Abraço. A presença, ela foi gravada, essa palestra, e a comissão organizadora irá fazer esse monitoramento.